Roberto, o Giovani sentiu uma pancada no estômago. Marcelo, o capitão do Fluminense, o Duílio, não quer saber de brincadeira nunca, né? Ele chega e dá de bico. Aquilo que ele prometeu no vestiário, na entrada, ele está fazendo. Edevaldo. É a Bandeirantes mostrando para você as decisões, as decisões. Pode decidir agora. Assis. Grande toque. Romerito pintou, bateu, vai entrar. Reveja numa bola tocada na intermediária. Romerito, ele tem calma, ele tem categoria. Explodiu a torcida tricolor aqui no Maracanã. Bola do Vasco, 4 minutos apenas para o Vasco da Gama tentar o empate. Portanto, a partida da próxima quarta-feira está definida, porque mesmo empatando, jogam Flamengo e Vasco. Então já está definido, a não ser que o Vasco consiga aqui um milagre, né? Virar 2-1 em 4 minutos. Rômulo. E agora eu quero ver o seguinte, não tem ninguém, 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 ninguém. Lá vai Paulinho, é só acreditar ou virar o jogo, ou virar. Paulinho, gol livre, faz, faz. Zero para o Vasco. Reveja a calma do Paulinho e a festa tricolor aqui no Maracanã. Definida a rodada, Flamengo e Vasco na quarta, Fla-Flu sensacional no domingo. Um golaço do Paulinho. 2 Fluminense, 0 Vasco, 43 minutos.